A primeira instituição que Deus criou na face da terra foi a família. E foi através do casamento. Quando Jesus esteve aqui na terra, o primeiro milagre que ele realizou também foi numa festa de casamento. Então Jesus está aqui também nesse casamento, para abençoar a vida de cada um. Desse aí, você casa mesmo. Está aqui em minhas mãos essas alianças feitas de metal precioso que representa muito bem esse ato. Márcio, promete diante de Deus, como a Lucélia, como sua legítima esposa, amá-la, protegê-la, ajudá-la, assisti-la em todos os momentos da vida, seja na abundância ou adversidade, saúde ou doença. Prometo. Sim, fique bem. Lucélia, promete diante de Deus, das testemunhas, como a Márcio, como seu legítimo esposo, amá-lo, ajudá-lo, protegê-lo, honrá-lo em todos os momentos da sua vida? Sim. Não, não, de novo, o nome desconfiou, de novo. Sim. É. Muito bom. Nesse momento eu quero convidar todos para se colocar em pé. Vamos fazer uma oração consagrando essas alianças a Deus, para que o amor de Deus possa estar presente sempre na vida deles. Pai amado, Deus bendito, diante do Senhor estamos aqui nessa noite. Apresentamos a Ti, ó Deus, essa aliança. Pai, que esse casal acaba de se enlaçarem matrimonialmente. Deus, que a bênção celestial esteja sobre este casal. Deus, para que nenhum mal venha atingi-los, ó Pai. E que eles continuem nessa graça, neste amor, nessa alegria, nessa força, honrando um ao outro, respeitando um ao outro, amando um ao outro, ó Deus, até o dia do Senhor. Pai, e assim nós consagramos ao Senhor essa aliança e ministramos sobre elas as bênçãos dos céus, em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Selou o contrato. Esquerda do noivo Márcio Povo. Não, diante do que acabais de afirmar perante mim e de vos receber de matrimônio, conforme a palavra de Deus, eu, ministro do Evangelho do Senhor Jesus Cristo, vos declaro casado, constituído em família, marido e mulher. Pode beijar a noiva agora. E diz que a graça do Senhor Jesus Cristo, o grande amor de Deus nosso Pai,
a comunhão e a consolação do Espírito Santo seja com vocês, não somente agora, mas para todo sempre. E o que o Deus ajuntou, não separe o homem. Amém? Amém. Deus abençoe. E a gente que é motociclista também, né, pelo menos tenta ser, vai criar esse púlpito, esse altar, que é uma moto, é onde vocês vivem, né? E essa relação a gente sabe que ela começou também através de um convite para um rolê. Esse rapaz chegou nessa moça e falou assim: você topa fazer um rolê comigo? Ela disse assim: eu topo. Eu disse: mas desde que seja com os meus amigos juntos. Ela falou assim: eu também aceito. Então vamos fazer um rolê pelas nossas vidas. E assim aconteceu. E assim está acontecendo. Então nós aqui nesse momento vamos fazer uma pequena referência, um pequeno momento para a gente concelebrar essa união desse casal. E a gente também vai fazer no mesmo rito que costumeiramente costuma ser feito. Jesus, o primeiro milagre de Jesus foi feito exatamente numa festa de casamento, nas bodas de Caná, onde ele foi então chamado pela sua mãe para que fizesse a multiplicação do vinho. E ele então pegou os odres que ali estavam, a pedido da sua mãe, e fez então a multiplicação do vinho, levando os convidados a terem uma surpresa maravilhosa, porque o melhor vinho foi servido exatamente no final da festa. Então, nós sabemos que vocês, casais, você, casal, já tem uma vida de muito passado. Todos vocês têm muita experiência do que é uma relação de amor e uma relação de desamor. Nós entendemos que o verdadeiro amor, ele nasce e ele cresce no transcorrer da relação. Nós não acreditamos naquela paixão intensa que dura a vida inteira, até porque paixões duram por fugazes momentos. E nós acreditamos nesse compromisso que vocês estão fazendo agora, porque nós cremos que vocês também vão fazer com que esse amor cresça minuto a minuto, dia após dia, através dos pequenos gestos de amor. Não são grandes gestos que constroem os grandes amores, mas são pequenos gestos que constroem os grandes amores.
São nos pequenos momentos que se constroem as grandes felicidades. Então é exatamente isso que a gente espera de vocês. Nós temos certeza que isso vai ser compartilhado com vocês. Os pequenos momentos, as pequenas gentilezas, as pequenas oferendas, o convite para sair à noite, uma rosa que esse rapaz busca na rua e leva para você, aquele bolinho especial que você faz na sua casa e ele vai aproveitar. O amor é construído assim. Não são de grandes eventos. Os grandes eventos são difíceis de serem realizados. Então, o amor se constrói no dia a dia. Saibam vocês, vocês já têm experiência nisso, que não existe felicidade completa. A felicidade é feita exatamente dos pequenos momentos. E é exatamente isso que eu creio que todos esses motociclistas que aqui se encontram, eles e as suas esposas, estão desejando para vocês nesse momento. Que vocês tenham essa verdadeira relação de união. Certa vez um guru hindu disse o seguinte, que quando o coração fala ao coração, não há mais nada a dizer. Pensando nisso, eu vejo que seus olhos e corações mais parecem dois sóis agora. A felicidade de vocês ficou bem latente quando vocês se encontraram. A vida de vocês mudou totalmente. Então, se os seres humanos podem amar e inspirar-se espiritualmente, o que dirá o Criador, fonte maior de todo amor e inspiração? O amor nutre, esclarece e conforta. É a inspiração de tudo. É a luz do coração. É o que faz o espírito evoluir e transcender. É o que vale a pena. Que seus pensamentos voem pelas estrelas. Há uma luz que brilha mais do que milhões de sóis juntos. Essa luz é a essência da alma. Essa é a luz que brilha nos vossos corações. Essas coisas que eu acabei de colocar, eu os dedico aqui a todas as pessoas e os casais aqui, os casais que já estão aqui casados, e eu diria assim, essas pessoas corajosas, amorosas, apaixonadas e fortes de espírito, pois só elas aguentam o tranco, as bacadas das motos, os buracos das estradas, as trepidações, as chuvas, o sol intenso, causada pelo amor estonteante em seus corações cheios de amor. Nós desejamos agora, nós gostaríamos que todos os motociclistas se levantassem, todos os motociclistas aqui presentes se levantassem, para que nós possamos fazer a consagração desse casal. Jesus, quando aqui esteve, ele disse algumas coisas muito sábias, porque foi o homem mais inteligente que pisou a face desse planeta. Ele sempre dizia o seguinte, que tudo que pedires ao Pai, em meu nome será concedido. Então eu vou repetir algumas palavras, e gostaria que todos os motociclistas presentes me auxiliassem nesse momento. As palavras são as seguintes. Em nome de Jesus, nós pedimos ao Pai Celestial que abençoe esse casal. Que Deus